Olha aí, turma, a adega tá ali cortando umas lenhas, porque aqui tem bastante lenha, ó. E aí a gente já deixa cortada ali. Então. Cadê o machado, Paulo? O machado que saiu do cabo ali, o cabo quebrou, comprou o cabo. Ah, tá. Aí tá ali cortando a lenha, ó, gente. Bom dia, meus amigos Badega. Como é que estão vocês? Nós estamos bem, graças a Deus. Aproveitando esse solzinho hoje. É que tá inverno, só tá a garoa, né? O frio. Hoje o solzinho deu ar da graça. Muito bom. Hoje é domingão, desejo para vocês aí um bom domingo. Nós estamos por cá também. Uma tia minha vai vir aqui hoje ver a gente, que veio de Belo Horizonte. Estamos aqui só aproveitando o domingão com a família. Pose. E domingão, Badega, é dia de tomar uma breja também, né? Uma brejinha também, aproveitar o sol. A gente trabalha a semana toda. Tem que ter um lazerzinho também. Tomar um aqui pra descontrair. Tia Neta tá ali, fazendo uma paçoca no pilão pra nós. Ei, tia Neta, vai sair aí essa paçoca? Vou filmar ela lá pra vocês. Oi, Badega, tia Neta tá fazendo uma paçoca aqui pra nós. Será que vai, tia Neta, essa paçoquinha? Provar essa paçoca aí de amendoim. Meu sogro também tá aqui. Minha sogra. Vamos ver. Pois é, Badega. Tia Neta já tá fazendo a paçoca ali, fez a primeira remessa. Aí esses aqui tava torrando, terminou de torrar. Vou tirar a casca aqui agora, mais Jorge, para levar lá para tia Neta fazer mais paçoca para nós. Paçoca de amendoim, quem gosta aí? Ó, paçoquinha de amendoim, tudo de bom. Agora, ó, trabalho é desbuiar isso aqui, desbuiar não. Desbuiar feijão, abrir, né, tirar da casca. Por cá, Badega, mais Neta aqui, nosso vizinho, tomando um aqui de leve. Comendo tira gosto. Dá um alô aí pros Badega, né? Eu, os Badegas, estamos aqui hoje, domingão, tomando uma, comendo tira gosto aqui no sítio de Fabiano. E o negócio tá bom. Neto é vizinho nosso, também tem um sítio aqui próximo, sítio Maria Alice. Um amigo trouxe aqui, ó, um luxo bonito, ele foi na praia, presenteou nós, já instalou aqui pra gente. Ficou bonito aí, ó, feito de concha de mar, aquelas conchinhas, ó. Presente nós ganhamos aqui, muito bonito. Conchinha de ostra. Alô aí, Joyce. Oi, turma. Aí, Netão lá. Hoje eu vou fazer um tempero, turma. É um temperinho caseiro, né? Pra poder temperar carnes, fazer comida, né? Aí eu já gosto de preparar o tempero e já deixar pronto. Pra o tempero, eu coloco alho, coentro, semente, pimentão e um pouquinho de azeite. Aí eu misturo tudo, bato no liquidificador e aí eu vou mostrando pra vocês aí como é que eu faço, certo? E quem tá por cá de novo é nós, viu, Badega? Acompanhando a esposa ali fazendo um tempero. Ela já passou pra vocês aí, né? Os ingredientes. Domingão à tarde. Nosso amigo Neto já veio aqui, já nos presenteou, colocou aqui pra nós esse lustre aí, né? Muito bonito esse lustre. Nós já tomamos as duas. E agora a Joyce vai fazer um tempero aqui, porque meu primo vem com drone aí, dá uma filmada aqui pra nós, disse que vai filmar a área pra gente aqui. Vamos acompanhar o tempero de Joyce. Vou virar a câmera, vocês vão acompanhar. Positiva? Deixa eu pegar uma colher de pau. Thank you.
Cabal, pensa num temperinho bom, esse que o Joyce faz, natural. Hã, Joyce? É doido, é o cheiro. Escuta o cheiro aí, escuta o cheiro, ó. Escuta o cheiro. Não dá pra vocês sentir o cheiro daí, aí tem que falar, escuta o cheiro, né? Olha. Polido aqui no Flor de Maria, ó. Pézinho que a gente tem na horta. Fresquinho. Tem essas coisinhas aqui, é que não tem agrotóxico, viu? Aí é assim, natural, ó. Olha aí, turma, ó. Já bati o tempero. Aí agora eu vou colocar aqui nessa vasilha e misturar com o sal. Aí. Deixa eu provar aí que esse temperinho dá água na boca. Aqui, ó, bom demais, viu? Uma dica, turminha, o liquidificador geralmente fica assim, esse copo aqui, esse liquidificador eu já deixo para bater tempero, por conta do cheiro, né, que é forte. E aí o copo geralmente fica assim, cheio de tempero. Aí o que eu faço? Fervo a água, coloco aqui dentro, e tiro esse excesso aqui de tempero. E aí eu coloco em sopa, carne, quando eu vou cozinhar uma carne, feijão. Porque ele já deixa um sabor gostoso. Certo? Quem gosta, tem pessoas que preferem, né? Deixar assim, sem sal. Eu já gosto de misturar o sal, porque ele já fica pronto na hora que eu for temperar carnes, fazer almoço ou qualquer tipo de comida, né? Eu gosto de ter já o tempero pronto. Então, já misturo o sal e deixo pronto. A quantidade de sal depende da quantidade do tempero. Porque tem pessoas que gostam mais chegado no sal. Outros já gostam com pouco sal. Eu, no meu caso, eu gosto pouco sal. Olha aí, gente. O tempero tá pronto. Olha aqui a consistência. Isso aqui para fazer uma carne cozida. Rechear um lombo, rechear não, temperar um lombo, é ótimo. E como eu tinha falado pra vocês, já fervi a água, olha, vou passar aqui no liquidificador, aí eu dou uma mexida aqui, olha, essa água aqui, geralmente eu uso pra fazer colocar no feijão cozido, cozinhar uma carne, aí eu uso essa água aqui. Uma sopa, né, aqui à noite a gente faz bastante sopa. Aí eu gosto de colocar, dá um sabor maravilhoso. Já coloquei o sal aqui, olha. Agora é só misturar. E a quantidade de sal aí, Joyce? Tem uma proporção? Eu vou colocando, dependendo da quantidade de tempero, né? Vai provando, né? Ver se tá no ponto. E aqui, turma, eu vou tirar a semente do tomate, né, para poder fazer o molho. Aí eu tiro toda essa semente aqui, vou tirar tudo, vou pegar uma panela aqui porque eu vou já coloco para cozinhar. Aí, Badega, na hora que o Jorge já tiver retirado essas sementes, a gente volta aí mostrando. Você vai fazer o que com esse tomate? Você extrai tomate? Eu faço o molho, Paulo. Eu gosto de fazer o molho de tomate porque fica natural. Aí quando for fazer carne macarronada, carne cozida, né? Sopa. Já tá pronto, né? Não tem nenhum conservante, nada natural. Natural. Aí nós vamos, Badega, tirar aqui a semente, né? Na hora que tiver aí, nós vamos mostrar aí o passo a passo. Olha, gente, os tomates já estão fervendo aqui, olha. Daqui a pouco o molho fica pronto. Tá um cheiro bom aqui. Também vou deixar cozinhar bastante. Aí depois eu bato no liquidificador e faço o molho. Gente, eu já fiz o tempero. O tomate já ferveu, olha. Já cozinhou bastante.
Agora eu vou colocar aqui para bater. Depois que eu bater, eu vou colocar para ferver um pouquinho novamente e aí fica o molho pronto, viu? Vou colocar aqui no liquidificador. Ainda tá um pouco quente, né? Tá derramando mais do que esse de gravação, viu, turma? Se não tem as manhas, não entra não, viu? Bastante, até engrossar para ficar o molho consistente. Olha, gente, o molho aqui já está fervendo, ó, já tá engrossando. Aí eu vou deixar engrossar bastante, ferver bastante, que aí ele vai ficar bem saboroso. Aí, Badega, Ian, meu primo, tá fazendo essa filmagem aí, pegando um pedaço aqui dessa área aqui do Flor de Maria. Aí ele trouxe o drone aí, a gente tá fazendo essas imagens aéreas. Roça daí, Badega, ó, cururuzão que tá aqui, quem tem medo de sapucururu? Que é o chefe do jardim aqui. Onde tem jardim, tem água fresca. Esse cururuzão. Presente nós ganhamos aí, Badega. Olha como é que fica bonita a noite, ó. Acesa a lâmpada. A gente ganhou esse lustre aqui que Neto nos deu. Obrigado, hein, Neto, pelo presente. Ficou bonito, ó. Ele é todo feito de casca de ostra, né? Ficou bonito. E Joyce tá ali com medo do sapo, ó. Tá com medo do sapo, Joyce? Cão tá tocando o sapo ali, lá pro jardim. E Joyce tá aqui com... com medo do sapo. Finalizando esse vídeo de hoje, Badega, comendo aqui um brócolis, ó. E a servida aí. Brócolizinho no vapor, que Joyce faz com temperinho, muito bom. Vocês viram aí o presentão que a gente ganhou aqui para pro sítio. Viram tia Neta fazendo paçoca de amendoim. O drone dando uma filmada aqui, né? E Joyce ensinando aí a fazer o tempero. E o molho aí de tomate. Positiva. Fique com Deus. Nós estamos com Deus. Até o próximo vídeo. Tudo de bom. Se inscreva, ative o sininho e dá um like. Pose.